is the time to choose. Somebody wins and some lose. I can see through your disguise. Lay it down, hope for something better. Looking at the clouds, the slither in the weather. You can't keep this up. The lines are just too. E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui uma modificação aqui, o Renderhook, não sei a pronúncia, mas é uma nova modificação que foi compartilhada no site da Mix Mods e eu vou estar demonstrando aqui para vocês como que funciona ele aqui, ó, que está bem legal, tá? Ele irá adicionar novos efeitos de sombras pelo cenário, alguns efeitos nas texturas do pedestres e outras coisas mais. Para mais informações, vocês podem estar lendo tudo na descrição lá do site da Mix Mods, que está tudo bem explicadinho. E eu já vou demonstrar para vocês aqui, ó. Eu já iniciei dentro do interior com o CJ Insanity. Repare que ele tem um novo brilho. Lembra muito aquela modificação, aquele mod Pad Specs. Eu não me lembro como que era a pronúncia, mas é Pad Specs, alguma coisa assim, o efeito de molhado nos pedestres, ó. Tá? Só o cabelo do CJ Insanity aqui que tá branco também, porque é o efeito. Tá? E está sendo feito aos poucos. Não tá pronto 100% ainda não. Isso aqui é só uma demonstração de como pode estar ficando aí o seu GTA San Andreas, tá? Ele é meio frescurento para funcionar em GTA editado, assim como o meu, mas eu consegui fazer funcionar aqui. Removi aqui o Silent Patch lá, o mod também de widescreen e alguns outros modificações que eu tinha aqui, ó, poder funcionar, né? Tem algumas sombras que estão bugadas, quadradas, que ainda serão talvez remodeladas, não sei, retiradas ou qualquer coisa do tipo. E eu quero que mostrar aqui para vocês, eu estou rodando aqui em Full HD, estou gravando com Fraps para tentar manter o máximo de qualidade possível original para vocês verem aí, né? Quem grava com o Fraps tá ligado que o Fraps pesa pra caramba, exige muito do PC, mas ó, vou tentar deixar o máximo possível. Coloquei modificação de algumas árvores aqui para tentar demonstrar para vocês as sombras que este Renderhook aqui, eu nem sei se a pronúncia é essa, mas eu tô falando aí Renderhook, para vocês verem esse novo efeito de sombras muito mais realistas que ele cria pelo cenário, bem ao estilo de GTA V mesmo, esses jogos mais novos, né, que trabalha com um render muito mais sofisticado. Olha só, reparem, não é mais, vai ter até uns furos aqui, ó, entre passagens de iluminação entre os galhos, né? Se tivesse como fazer uma junção com aqueles efeitos solares do MMGE3 lá do Marty McFly, ia ficar muito top, hein? Então temos aqui, ó, sombras nos cenários
irão ficar bem mais realistas. Aqui, ó, até dos pequenos arbustos, casas, ó. Esses daqui que estão tremendo um pouquinho é porque, não sei se é por causa da resolução que eu tô jogando em Full HD, que fica meio quadriculadozinho, mas são as novas resoluções, tá? No GTA não tem nada modificado, só a vegetação mesmo, para poder demonstrar, ó, que funciona muito bem. Pelo que eu vi, parece que ele vai funcionar com DirectX 11, né, atualizado. Eu tô vendo um bugzinho aqui, ó. Cadê o cenário? Não sei por que sumiu. Não é compatível com alguns Skybox, que nem no vídeo anterior eu mostrei, tá? Uma coisa legal que eu gostei foi esse efeito de longe no horizonte, que você vê meio como se fosse uma espécie de neblina. Lembra muito o estilo de GTA V, que também é assim, tá? Esse efeito, né? Como se fosse uma espécie de neblina azulada, que é o mesmo esquema, tá? As sombras ainda estão muito escuras para o pedestres, né? Mas como é um praticamente o beta, está sendo atualizado aos poucos aí. Quando for sair o oficial, talvez seja até melhor. Vai ter um para quem quiser estar ajudando lá os autores lá desse mod. Lá no site da Mix Mods lá tem explicadinho, né? Para quem quiser fazer uma donação para poder estar ajudando aí no desenvolvimento, né? Pode estar fazendo também uma doação aí para os autores. Que é bem legal, ó. Essas sombras ficam muito bacanas, ó. Deixa eu até pegar um veículo aqui, ó. Tem alguns veículos que bugam, né? Os veículos originais não. Não vi nenhum, também não. Mas tem uns veículos que são editados, acabam, se forem mal editados, né, acabam bugando, né? Olha aqui, ó. Repare que as rodas estão perfeitinhas, mas uma das rodas aqui acabou bugando aqui, ó. Parte da lataria acabou bugando também. Aí eu não sei se vai depender do mod ou do veículo. Vamos ver aí, né? Ainda não é hora de falar nada. Aqui é só para vocês testarem mesmo. Como é que vai trabalhar a sombra do veículo futuramente, né? Se vai manter aqui esse quadrado embaixo do veículo, se vai colocar sombra. Eu vou desativar aqui o efeito de sombras originais do jogo, que é aqui no qualidade visual FX. E deixa eu ver se desativou. Não desativou nada, ó. Ele tá mantendo a sombra do veículo. É, lembrando que é recomendável fazer a instalação desse render hook aqui, esse mod, em um GTA San Andreas sem modificação nenhuma, originalzinho, tá? Para vocês verem como é que fica aí. Eu tô gravando aqui em alta resolução, ó. Olha a sombra como fica ali, bem mais realista no jogo, né? Não fica aquelas sombras quadradonas, né? A não ser do veículo só, mas vai ficar bem legal aí, ó. E eu vou mostrar aí pra vocês como a instalação é muito simples. Pega um GTA San Andreas original aí e coloca os arquivos direto na pasta do GTA San Andreas. Não é na pasta do Monte Loader não, viu? É simples a instalação, ó. Vamos iniciar aqui na área da praia. Vamos trocar o skin, tirar esse CJ Insanity aqui, ó. Vou colocar aqui uma skin aqui diferente aqui em alta definição pra gente ver como é que ele trabalha, tá? O brilho está no máximo aqui, ó. Se eu diminuir, eu acho que vai ficar muito escuro.
Ainda tem que clarear muito, né? Tem a opção de você tá editando, né? Mas eu não vou recomendar ninguém ficar mexendo não, porque ainda não é uma modificação 100% definida aqui, né? A sombra do pedestre no chão aqui ainda vai ser mais nítida. Tem hora que ela fica bem modelada, agora tá aparecendo só um borrãozinho preto, né? Mas também será alterado, eu não sei o que pode estar alterando aqui, deixa eu ver. Tá vendo que dá pra ver que tá redondinho aqui. Tá redondinho conforme o personagem. Ele tá alterando também a textura aqui da roupa da personagem. Deixando transparente. Vai depender muito, né? Se eu apertar Shift F12, aparece um pequeno menuzinho aqui no canto da tela, né? O primeiro aqui é para desativar e ativar, só que vai acabar travando o jogo, nem vou mexer. Aqui eu não vou mexer em nada, mas tem aqui a opção de vocês alterarem, deixa eu ver, ó. Aqui, o que, que é isso aqui? É show da performance da modificação. Tá loucona aqui. Ah, aqui é desativar e ativar. Né? Olha. Ele altera o... Parece que ele altera o time seek. Não sei se modificando o time seek vai mudar alguma coisa. Esse ativado. Trajeto de renderização aqui não dá pra ver nada a olho nu aqui. Usar GTA não sei o que não faz muita diferença também. Aqui vai... Aqui, isso aqui vai alterar a iluminação. Deixa eu ver se eu consigo. Não tem a bolinha para puxar. Vou ter que diminuir na... Ele vai mexer naquele efeito de... Como se estivesse mexendo na iluminação do sol, no horizonte, tá? Tava no 250, ó. Não vou ficar mexendo não, mas só tô mostrando que dá para alterar, para quem quiser ver, ó. Algumas coisas parece que não modifica nada, mas modifica. Eu queria ver a claridade aqui, ó. 550, vamos ver se altera. Aí, ó. Escurece tudo. E acima de 550, ó, já fica bem claro. Vamos colocar 1000 aqui padrão. E o de baixo aqui, 0. Não dá pra ver tanto também não. Aqui é olho nu, onde eu estou. E tem as sombras aqui. Deixa eu desativar. Já ficou muito mais claro, ó, dependendo de onde você olha, né? Talvez eu tenha clareado até demais aqui, ó. Qual que era? Era esse aqui, o grey aqui. Olha aqui. No meu PC aqui posso deixar mais ou menos aqui 800. Isso aqui é o que que ele faz? Vamos ver. É muito pouco, ó. Eu estou utilizando as setinhas do teclado, a setinha para o lado esquerdo e direito. E tá aquelas setinhas lá que tem do lado do teclado numérico. Aqui ele está alterando a iluminação, mas eu não sei que iluminação ambiental é essa aqui. É a primeira vez que eu estou vendo isso aqui. Aqui é os shadows. O que ele vai fazer aqui nos shadows? Vamos diminuir para ver o que acontece. Bom, aparentemente só tá tremendo a sombra. Que é o cascade, cinza, tamanho. Estava em 1024 pixels. Acontece se eu aumentar. Vai até quanto será isso aqui?
Vamos colocar 2048 para ver se altera alguma coisa aqui. Ah, parece que diminuiu um pouco os quadriculados, hein? Olha a água, parece que agora que eu reparei que a água também foi modificada, ó. Olha. Parece que tem uma neblina na água. Olha só o efeito da água, como tá novo. Olha só que bonito. É. Ficou muito legal, hein? Essa água aqui ficou bacana, ó. Olha só o efeito da água novo, ó. Deixa eu ver se eu consigo alterar os horários. À noite, 3 horas, 6 horas, 9 horas, 15. E opa, olha só isso, mano. Deixa eu, agora sim, deixa eu tirar esse marcador aqui, ó. Olha isso. Olha que louco, hein? Não é nada não, mas tá melhor do que o... Essa água com esse reflexo aí tá melhor do que o do Marty McFly lá, o MMG3. Olha isso como tá top. Olha. Agora que eu reparei na careca da mulher aqui, ó. Essa skin aqui, ele tá deixando transparente. Deixa eu alterar. Vamos ver outras skins aqui, por exemplo, a Trance. Algumas skins ele deixa transparente. É, parece que todas as skins alteram aqui esses efeitos no cabelo, principalmente. Mas é isso aí. Aí teria que estar testando outros time seek para ver como é que trabalha na iluminação. É, vamos ver na chuva aqui. Cloud. Não tem chuva. Ah, olha aí. Bem no estilo do Marty McFly também, ó. Tem... Não, não tá igual do MMG3, mas agora que eu colocou um efeito brilhoso espelhado no chão, que lembra muito o estilo do MMG3, né? Apesar que aquele MMG3 lá é pesado pra caramba, mas ó, esse aqui é muito mais leve. Talvez alguma dessas funções aqui altere. Não, é... Deixa eu ver, isso aqui seria o tamanho. O máximo aqui é 54, que é o tamanho. Vamos ver.
Parece um pouco que tá molhado o chão, os reflexos. Não sei se... Eu não lembro de ter nenhuma outra modificação que altere isso aqui, a não ser aquele refix lá. Deixa eu ver. Dá pra ver o reflexo do veículo no chão. Olha só que bacana. As luzes do faróis e lanternas, ó. Como se o chão tivesse molhado mesmo, ó. Né? Reflete tudo, ó, o cenário. E tudo mais, né? Tempestade de areia, extracolor e o extracolor aqui que parece que desativou tudo. Olha aqui um sol mais amarelado. O céu, esse aqui é melhor. Deixa eu ver. Ah, agora sim, ó. Olha como tá bem mais nítido a sombra, ó. Os quadrados lá sumiram. Olha só como tá bem diferente agora. As sombras estão muito mais detalhadas. Era isso aqui que eu queria mostrar, ó. O que deixou ela tão detalhada assim foi aqui, ó. Opção aqui, ó. Cascade Size aqui, ó. Tava no 1000 e... Cadê o 1000? Deixa eu ver se eu consigo alterar. 1024. Olha aí. Olha só a diferença. Essa daqui é o que vem padrão. Pra mim que roda o jogo em Full HD, eu coloco 6 aqui, ele altera automaticamente, olha só. A máxima definição das nuvens, é isso, é assim que o jogo tem que ser, ó. Vocês tem que arranjar uma placa de vídeo forte pra fazer isso, ó. Deixa eu ver como é que tá o desempenho aqui. DirectX 11, ó, reparem que é o DirectX 11 que eu estou utilizando ali no... Num de marco gráfico ali, ó. D3 está em rosa, no canto superior direito. D3, D11. Só que aí pesa, hein? Olha, 26 FPS. No normal tava 60, né? Com algumas quedas, mas, ó. Vamos colocar a distância de longe. Olha só o efeito das árvores. É assim que é para ser o render hook. Olha, mas a... Eu tô utilizando a GTX 1080 Ti. E tá assim, hein? 32 GB de memória, Core i7-47, acho que é 70K. Nem lembro, faz tanto tempo. Mas tá aí, ó. É um negocinho pesa, hein? Olha aí, mas as sombras, ó, ficam muito mais realistas. É assim que tem que ser, ó. Árvores Insanity, ó. Tem partes do cenário aqui que... Vamos lá na Groove lá. Olha só como já ficou mais retinho, ó. As sombras do cenário. É assim que tem que ser, tá? Acho que aumentou a qualidade até dos reflexos do veículo. A impressão minha. Acho que deve ser impressão minha. Cadê a câmera de cima? Aqui tem uma curva. O chão faz curva. Os quadrados que faz curva. Mas tá sofrendo, mas olha... Tá dando umas oxiladas, mas tá indo. Ainda gravando com o Fraps, hein? Que é o gravador mais pesado que tem, o Fraps. Mas também é o único que mantém a qualidade real do jogo. De imagem, a qualidade. Ele não tira, não deixa tão baixa a qualidade. Aqui a...
aquela área retexturizada, né? Pesa, hein? Uma única coisa que tá me incomodando é esse efeito nos pedestres, parecendo uma, aquele do mobile de celular, aquele efeito pad espécies lá de celular, que fica meio esbranquiçado. Só isso que tá me incomodando. De resto, tá tudo louco. Se tivesse como desativar, eu não vou ficar fuçando aqui, né? Deixa eu ver se é o que mais altera aqui. Reparem no detalhe, como ficou bem nítido, né? Máximo de distância de visualizar, para visualizar. Vamos aumentar um pouquinho para ver o que que dá. Eu acho que é isso mesmo, distância de visualização das sombras. Caralho, GTA San Andreas rodando a DirectX 11. Talvez quem não tiver vai precisar de um pacote de DLL aí pra testar, pra poder adicionar no GTA. É, aqui eu não tô vendo diferença no máximo de distância de visualização de alguma coisa. Não sei se é das sombras, vamos diminuir. Quem sabe diminuindo ajuda, mas o que que ele vai... Ah, as sombras tremendo. É aqui, ó. Visualização das sombras, ó. Ó, ó. Vamos deixar assim pela metade, só pra ver. O FPS altera muito pouca coisa. 30. Não chega nem a 40. É. Eu não tô nem aí se o vídeo vai demorar. Olha, se deixando a senha aqui, talvez dê pra enganar um pouco, fica até melhor. Olha só isso, o design do poste, né? É do poste isso aqui? É. Olha só como fica perfeito a sombra do poste, ó. O desenho. Tá vendo os postes no chão? Fica bem perfeito. E cadê? Vamos ver aqui. Aqui é a distância, esse aqui 150. Máximo de o que? Off e off o que? Não dá pra ver tanta diferença assim. Acho que eu vou ter que levantar a câmera pra ver se eu vejo alguma coisa. Tava 150. É. E o mínimo de off e offset, não sei. Tá 50. E é isso aí, eu não vou desativá-lo. Não dá pra mexer aqui, ó. Mas já deu pra ver que fica bom. Aqui, ó, 24x48 a resolução. Talvez fique um pouco mais leve, se mantenha 30 FPS. E é isso aí, ó. Reflexos nos veículos. Tudo mais. E é isso aí, galera. Vou deixar pra vocês testarem aí no GTA de vocês aí, ó. Novo render hook. São efeitos de sombras praticamente novos aqui, mais efeitos de iluminação, clima ali. Vai adicionar vários efeitos, tá? Mas aí vocês vão ter que testar, olha aí que bonito aí.
Beleza então, galera. Sem falar que eu tô com um pacote de texturas aqui, um monte de coisa aqui. Pacote de texturas não. Aquelas conversões lá em HD insano que o pessoal tá fazendo. Beleza então, galera? Então, fui!